Nós vimos aí que para o dia 24 está havendo uma mobilização que não houve anteriormente, né? Por exemplo, vários setores do PT se mobilizaram para convocar o povo a ir para Curitiba no dia 24. Estão convidando aí personalidades importantes da política mundial que estariam presentes no dia 24. Quer dizer, tudo indica que o ato do dia 24 seria um grande ato político. O que é, logicamente, muito positivo, muito bom para a mobilização, né? Mas nós devemos chamar atenção para um aspecto desse problema, que é o que tem acontecido sistematicamente na luta contra o golpe, na luta contra a própria condenação do Lula, etc. e tal, que é o seguinte: em dados momentos, né, existe uma mobilização, as organizações populares do PT se mexem e depois acaba tudo e fica tudo por isso mesmo, né? Então nós devemos olhar essa mobilização como uma coisa positiva, mas devemos olhar também de maneira muito crítica, né? Nós devemos saber já que é possível que essa mobilização não tenha sequência nenhuma, dependendo dos acontecimentos, né? Logicamente que, dependendo do grau de provocação que a burguesia faça, pode ter respostas posteriores. Mas se a direção do PT sentir, que ela acha, que o processo, entre aspas, democrático eleitoral está no curso, ela vai caminhar por esse caminho, até que as coisas desandem definitivamente, né? Nós temos que analisar aqui, inclusive, se as coisas vão desandar definitivamente. Nós, da Causa Operária TV, queremos uma TV que fique 24 horas no ar, para rebater todo o monopólio da imprensa golpista. Para isso, precisamos do dinheiro, precisamos da sua contribuição. Para contribuir, é só entrar no link que vai aparecer aqui na descrição e contribuir com quanto puder e o quanto quiser. É isso daí.